aqui eu tenho 3 xícaras e meia, lembrando que eu uso xícara de 200 ml, tá? 3 xícaras e meia de polvilho doce, ou 360 gramas. Você que tem balança, vai na balança, vai pela balança e confia que vai dar certo. Eu fracionei essa receita para ficar uma receita menor, para você conseguir testar aí na sua casa sem deixar aquela receitona grandona e sem ficar na dúvida de como fracionar. Se você quiser uma receita maior, é só você dobrar essa quantidade, tá bom? Quanto que vai de leite? 3 quartos de xícara e mais 3 colheres de sopa. Que vai dar 180 gramas de leite, quase uma xícara. Porque uma xícara é 200 gramas, então vai tipo meio centímetro a menos do que uma xícara naquele copo medidor, tá bom? A mesma quantidade de água, ou seja, 3 quartos de xícara mais 3 colheres de sopa de água. Ou 180 gramas. Aqui eu tenho 1/2 xícara de chá mais 1 colher de sopa, que vai dar aí 100 gramas de óleo. Aqui eu tô usando óleo de soja, tá? Aqui eu tenho 1/2 colher de sopa de sal, que equivale a 7 gramas. E aqui, gente, eu estou usando queijo ralado de pacotinho. Quando eu fiz aquela receita, essa mesma receita de pão de queijo que eu postei no meu canal, muita gente teve dificuldade em encontrar o queijo meia cura. E hoje mesmo eu não consegui achar aqui na minha cidade, entendeu? Mas geralmente eu faço com queijo meia cura, que fica assim divino, disparado, mais gostoso. Mas com queijo ralado parmesão também fica bom. Então vamos lá, gente. Quanto que eu vou usar de queijo meia cura, né? Se eu for fazer esse pão de queijo com queijo meia cura. 200 gramas de queijo meia cura ralado, tá? Parmesão ralado de saquinho, 50 gramas, tá bom? Vai dar um saborzinho bem bacana. Se você quiser mais, pode usar mais. E aqui eu tenho 3 ovos, tá? Os ovos têm um segredinho. Você vai colocar primeiro 2 e por último, se necessário, você vai colocar o 3º. Se necessário. Por que, Fernanda, se necessário? Como que eu vou saber? Você vai saber de acordo com como a sua massa vai ficar depois que você escaldar. Porque nós vamos escaldar essa massa.